que nós amamos todos, ou pelo menos a maioria dos personagens da Turma da Mônica, não é nenhuma novidade. E isso inclui não só os principais, mas também os secundários, que são aqueles personagens apenas coadjuvantes dos principais. Como exemplo, o Penadinho é o principal, e os secundários seriam a Dona Morte, o Cranicola, Frank, dentre outros. Por isso, nessa lista feita com base nos comentários de vocês, vamos conhecer 10 dos personagens secundários mais queridos da Turma da Mônica. Em décimo lugar, Humberto. Há mais de 50 anos na turma, o nosso querido Mudinho ocupa a décima posição dessa lista. Não é à toa, né? O Humberto é uma excelente pessoa, está sempre ali na sua, passa por uns apuros por ser mudo, mas não deixa de aprontar das suas também. Ainda assim, o que ele faz nem se compara ao que os outros meninos fazem com a Mônica. Talvez por isso os leitores tenham um carinho especial pelo Humberto. Em nono lugar, Marina. Nossa querida desenhista não podia ficar de fora dessa lista. Com seu jeito todo especial de ser, a Marina conquistou os leitores desde a sua estreia em 1995. Filha do criador da turma, ela tá sempre por ali pintando, desenhando ou até mesmo usando seu lápis mágico junto com a turma, apesar de muitas vezes esse lápis causar confusão. Cebolinha! O que você tá fazendo com o meu lápis? Um fosso com jacarés em volta dos castelos. Em oitavo lugar, Mingau. Sim, o mascote entrou para essa lista. Com suas peripécias felinas, o Mingau é um verdadeiro gato. Adora brincar com seu ratinho de borracha, o Gerôncio, e tem uma imaginação tão fértil quanto a do Cascão. Faz da casa da Magali um mundo de aventuras, além de aprontar muita confusão por lá, deixando a Magali de cabelos em pé. Além disso tudo, ele se acha superior aos cachorros, pensando que é mais esperto do que eles. Fora que adora mostrar pra gente a vida boa que ele leva. Apenas comendo, bebendo, dormindo e passeando. Evidão! Quem não queria ter só sossego que nem o Mingau, hein? Em sétimo lugar, Zé Esquecido! Com sua memória curta, o Zé irrita o Bidu, mas faz a alegria dos leitores, rendendo histórias engraçadíssimas com suas trapalhadas por não lembrar de nada. Como da vez que ele perdeu sua coleira e não sabia onde estava, além de parar de falar do nada, pois esquece o que estava falando. Talvez ele seja algum parente canino da Dory perdido por aí. Em sexto lugar, Seu Juca. Pobre Seu Juca, só de pensar na Turma da Mônica já sentimos os tremeliques dele. Um homem trabalhador, em cada história tem uma profissão diferente, mas quando tudo parece bem, aparece a turminha pra atazanar ele. E nem é por maldade, mas vocês sabem, né? Onde tem Mônica, Cebolinha, Cascão e Magali, tem confusão. O Seu Juca é daqueles personagens clássicos que sofrem nas mãos de pirralhos, típico de desenhos como Dennis o Pimentinha, onde o Sr. Wilson passa por os apuros nas mãos do garoto. Esse personagem não poderia faltar na nossa lista, e está nas lembranças dos mais nostálgicos, que se divertiam com as histórias dele ao longo dos anos 80 e 90. Os mais novos podem se divertir com as histórias recentes dele, um pouco mais amenas comparadas com as mais antigas, mas que dá pra ter uma ideia do porquê esse personagem ser tão querido. Em quinto lugar, Dona Morte. Ah, nossa querida Dona Morte, aquela personagem que pode deixar muitos de cabelo em pé quando aparece. Mas sabemos que de maldosa ela não tem nada. Apenas cumpre sua rotina diária de trabalho e, claro, não poderia deixar de estar na nossa lista. Ela chegou com uma aparência assustadora, mas logo vimos que essa personagem tinha carisma. Afinal, levar uma alma para o além dá muito trabalho. E por isso a Dona Morte já rendeu tanta história boa. Ninguém quer saber de ir, todo mundo quer esperar um pouco, mas se seu nome está na lista dela, não adianta dialogar, chorar ou reclamar, ela precisa te levar. Olha que muita gente já conseguiu até enrolar a Dona Morte, tenta passar a perna nela, mas poucos reconhecem como é difícil o trabalho dela. Quem nunca se divertiu por horas lendo as maravilhosas histórias dela? Não só nas ruas, cumprindo seu trabalho, mas dentro da Turma do Penadinho. Essa é uma dama de respeito. Sim, é dama, viu? A Dona Morte já deixou bem claro que ela é bem feminina. Em quarto lugar, o Louco. Quem diria que um personagem que fugiu do hospício estaria nessa lista, não é? O Louco é daqueles personagens que usam e abusam da metalinguagem, e não é à toa que é querido por tanta gente, afinal, de gênio e louco, todo mundo tem um pouco. Criado pelo irmão do Maurício, ainda na década de 70, ele era um personagem comum que apenas fugiu do hospício.
Depois deixou de ser apenas o personagem maluco da cabeça e passou a usar piada em tudo, interagindo com os quadrinhos e fazendo loucuras na cabeça do Cebolinha. Tanto é que tem teorias que dizem que o louco não existe e é só algo na imaginação do Cebolinha. Seria isso verdade? Esse mistério será desvendado em outro vídeo aqui no canal. Mas voltando ao personagem, não importa a situação, você pode estar andando tranquilamente na rua, mas se você encontrar com o louco, ele vai te enlouquecer. Porém, ele não é um personagem ruim, tudo que ele faz vem da sua cabeça maluca e nos diverte durante toda a história, tanto é que entra com orgulho nessa lista. E agora vamos ao nosso top 3! Em terceiro lugar, do Contra! Com seu jeito tão contrário de ser, claro que o do Contra merecia estar na nossa lista. Afinal, quem nunca já teve seu momento do Contra na vida? Quem começa? Vai, do Contra, primeiro você. Eu só queria saber se dá tempo de ir ao banheiro. Do Contra é aquele tipo de personagem com grande personalidade. Se é pra dizer sim, ele diz não. Se todos querem água, ele prefere café. Não é à toa que ele sempre se deu bem com a Mônica, inclusive namorando ela na turma jovem. E em segundo lugar, com a nossa medalha de prata, Denise! Pois é, até eu fiquei surpreso por ela não estar em primeiro, mas teve alguém que conseguiu ultrapassá-la. A Denise merece seu posto com orgulho, afinal, quer uma personagem mais dinâmica e antenada do que essa? Ela estreou ali, quietinha, na revista da Magali, depois foi tendo várias mudanças no seu visual, até que o Emerson Abreu deu uma personalidade única para esta personagem. Começando com a história, tentando definir quem é a Denise verdadeira, sendo nada mais nada menos que a Creuza Maria. Para entender isso melhor, veja o vídeo da Denise aqui no canal. Essa personagem não ficou só nos quadrinhos e foi para os desenhos animados, sempre mantendo suas fofocas em dia. Além disso, sua personalidade só foi aprimorada na Turma da Mônica Jovem, e hoje é uma personagem real que logo vai estar no filme da Turma Jovem. De boba, a Denise não tem nada. Em primeiríssimo lugar, um dos personagens que mais se viu de quebra-galho ao longo do tempo, quem diria, foi o personagem mais votado. E foi o Xaveco. Agora ele ganhou alguma coisa em primeiro lugar, pelo menos. Nosso tão querido Xaveco apareceu na Xira já servindo como quebra-galho. Maurício não dava conta de ficar criando personagem aleatório para contracenar com Cebolinha e criou um menino com cabelo em forma de chave e resolveu chamá-lo de Xaveco com CH. Muitos diriam que nos gibis Xaveco nunca daria as caras, já que diversos personagens sumiram, mas enganou-se quem pensou assim. Ainda servindo como mero tapa-buraco, Xaveco passou a ter o nome com X e mesmo assim era um mero personagem qualquer. Até que o Emerson Abreu pegou esse personagem e resolveu dar uma personalidade a ele, e até uma família. Não é à toa que ele é tão querido por todos hoje, já que sua indignação por ser sempre o secundário acabou mexendo com nossos sentimentos. Afinal, quem nunca se sentiu um xaveco na vida, não é? Antes de finalizar o vídeo, eu quero terminar com algumas menções honrosas, já que eu não queria deixar de fora alguns personagens icônicos que foram citados quando fiz a pesquisa lá na página do canal. Um deles é o Coelho Caolho, um pai de família que precisa dar conta de alimentar 118 coelhinhos. Graças à ajuda da sua esposa, eles conseguem dar conta de tudo, isto é, quando a coisa não foge do controle. Dona Pedra! Sim, citaram ela e achei digno. Afinal, o que seriam das histórias do Bidu sem os diálogos da Dona Pedra? Além do mais, duvido que tenham visto uma pedra tão inteligente quanto ela. Tá certo que em Zelda tem uma pedra sábia também, talvez seja algum parente dela que faz participação no jogo. Mr. B, o misterioso e enigmático personagem que revelava os truques das histórias em quadrinhos, deixando os personagens pirados com ele, mas agradando a milhares de leitores. Quem não sente saudade das histórias dele até hoje? E esse foi mais um Top TSTM, pessoal. Quero agradecer a toda essa galera que respondeu a enquete que eu joguei lá na página. Graças a vocês, essa lista foi montada. Confesso que eu já esperava quais seriam os personagens, afinal, são os que eu mais curto também. Lembrando que tem uma playlist só de personagens aqui no canal. A maioria que foi citado já estão por aqui e os que não estão, em breve pretendo trazer. E já sabem, deixe seu gostei aí embaixo para apoiar novos vídeos como esse. Comentem qual personagem vocês mais gostam ou qual sentiram falta nessa lista. E se é novo no canal, se inscreva e fique por dentro de tudo sobre a Turma da Mônica. Até a próxima, galera!